Fala galera, beleza? Começando também aí com mais um vídeo aí pro nosso canal aí. Hoje aí estamos com o Veloster. Então nós aí quase batendo o motor aí. Vou estar mostrando pra vocês virando aqui, falando os possíveis sintomas e vai virar crônico. Tá virando aqui mostrando pra vocês aí. O Veloster aqui. 1.616 câmbio automático. 2012 gasolina. Deixou pra nós aqui batendo o motor forte, ó. E parecia que tava rajando tudo aí. Fizemos os testes com trânsito de ressonância aí no nosso amigo aqui, ó. Muitos aí não dão valor pra isso aqui. Esse carinha aqui, ó, Fox 53, ó, que eu tô trabalhando com ele agora. Entendeu? Aí fizemos os testes aí com transistor de ressonância e detectamos aí batida na parte de baixo em 2 cilindros mais forte, né? Uma ressonância muito grande. Aí já detectamos aí problema aí, falta de lubrificação, né? Todo mundo que já mexeu com esse motor sabe que não tem um jet cooler, que faltou isso aí. E dá essa perca aí de chegar a desgastar o pino, né? Muitas das vezes o anel também, porque ele não consegue lubrificar e chegando aí a 100 mil, esse carro tá por 110 mil, né? Perdendo aí o desgaste dos anéis e até fumando aí, né? Vou mostrar para vocês os dois pontos que a gente encontrou aqui, que é esses aqui, ó, os pinos, né? Bronzino de mancal biela, tudo original, ainda não tem riscado nada, pressão de bomba ok, né? Mantemos ali a bronzina tudo certinho, original, né? Não teve desgaste, né? Não foi falta de lubrificação, foi falta de projeto, ele sabe? A engenharia dos caras não jogaram um jet cooler para lubrificar esse ponto aqui, ó. Porque a biela do Veloster ela não é vazada para lubrificar o meio, né? Então o movimento ele não consegue jogar o óleo para cima. Se vocês notarem aqui, ó, a parte de baixo tá normal e aqui em cima, ó, tá vendo? O relevo, ó. Aqui de novo, ó, normal, ó, ali o relevo, ó. Ó, relevo, ó, normal, só limpou. E a outra parte aqui também, tá vendo? O relevo bem pouco, mas note que aqui, ó, esse aqui é pouquinho e esse aqui é pouquinho. O que tava batendo mais aqui, ó, vocês vão ver aqui pela altura, ó, tá vendo? A altura aqui, ó. Esse aqui é o pior ainda, tá vendo? Provavelmente é um quarto cilindro, eu não cheguei a marcar qual, mas né, detectamos pela ressonância, ó, tá vendo? E provocou aquela batidona ali que parecia tucho, né? Esse aqui é um tucho mecânico copinho. E o outro problema, essa polia variável 2 escape aqui também com folga interna. Aí a gente abriu ela, tá tudo riscado. Antes disso aí a gente colocou o ar aqui, tava fazendo pressão em todos os cantos aqui, ó. Fazendo perder pressão ainda, né? Ainda continua batendo tucho por causa disso aí. E ela não tá bem fechadinha, né? Mantendo a pressão não. Fizemos só isso aí, ó. Mantemos as peças originais ainda. Trocamos só o pino, anéis, né? Foi feito o movimento da camisa ali, não valorizou nada. E a polia ali, né? Feito ali o cabeçote, revisou tudo, trocou o velador, guia de válvula. Foi feito o processo normal do cabeçote, né? Original. A gente fica tudo muito certinho para não ter problema, ó. Você pode ver que o carro já tá quente, mas ainda temos um problema aqui, ó. O carro trabalha com a sonda enriquecida. Vamos colocar aqui, ó, 95 graus. Porém ela trabalha ali, ó, com 825 milivolts, né? Aí a gente pensa que é a sonda ali, mas na verdade estamos fazendo o teste aqui, ó, pegando pelo quarto injetor, né? E fazendo o teste de vazão desses bicos aqui. Onde a gente tá pegando aqui um diagnóstico aqui. Onde que nós já temos mais uma falha aqui, ó, tá vendo? Injetores injetando demais, ó, tá vendo? Estamos trigados pelo bico 4, 2, injetor 1 injetando demais, 3 e volta
no bico preto de novo, tá vendo? Tem 2 injetando menos e 2 injetando um pouco a mais, né? Aí fizemos o teste aqui, ó, na máquina, tá vendo? Só que, porém, a vazão em ml desses bicos aqui não é do carro aqui, porque os caras colocaram um bico aqui que não é dele. Eu tava mostrando pra vocês, ó, ligou ali a ventoinha. O bico ali, ó, ele é cor branca, tá vendo ali, ó? Olha lá, coloração branca. Todos os 4, ó, colocaram os bicos na cor branca. Esse Veloster aqui, ele trabalha com bico amarelo, né, com uma vazão um pouco maior. Então eles fizeram uma adaptação de outro carro aqui, nesse veículo aqui que não é dele, tá? Aí a vazão fica menor, o tempo de injeção eleva para injetar um pouco mais ali. Aí eu vou estar mostrando para vocês os defeitos que vai correndo. Ó, eu vou desligar ali o injetor 1, 4, 2, 1 é o que está injetando mais, ó, tá vendo? Aí nota aqui que daí aqui a sonda vai começar a variar. Ó, vou desligar o 1, ó. Estou ligado pelo 4, pelo bico injetor 4. Ó, tá vendo? A sonda já rapidamente já começou a dar resposta. Ó. E lá o injetor 1 ele já começa. Ó, tá vendo? Ó, coloquei o bico, tirei. Ó. Tá vendo ali, ó? Como o bico tá injetando de margem, eu sozinho desconectei ele para ele queimar o resto que ainda fica no cilindro, ó, tá vendo? Então a sonda, né, já não tá com problema. Ó, mantém quietinho aí. Agora vamos estar esperando aí chegar os 4 bicos original do carro, que esse aqui não é, ó, tá vendo? Vou voltar a fazer o vídeo para vocês aí, ó, cor branca. O do Veloster é amarelo, né, e o Ford, esse aqui é tudo paralelo, tá aqui no carro. Colocaram do HB20, do outro carro aí que a vazão não é desse carro, tá vendo? Mas conseguimos solucionar aí a parte mecânica do carro aí, transtorno do IME. Já vamos estar desligando, mostrando pra vocês o que ocorreu com o bico que não é do carro ali, ó. Ele chegou a derreter o pino. Aqui, vou tirar aqui pra vocês verem, ó. Olha lá, tá vendo? Tá preto. O 3 aqui é o que tá mais queimado. Olha lá, ó. Tá vendo ali? Torrou, tá vendo? Por causa da resistência, o bico não aguentou o pico da central. Ó, aqui também, ó. Olha lá, ó. Desse lado aqui, tá vendo? Deu uma pleiteada. Vou tirar o 2 aqui pra vocês verem. Olha lá, ó. Aqui pleiteou também, ó. A resistência do bico não é dele aqui. Depois eu vou estar medindo pra vocês verem que tá tudo fora ali. É padrão, né? Mas, né? Estamos chegando já na finalização do nosso Veloster. Aí, galera, tiramos aqui, ó, pino torrado. Ó, o segundo torrado ali, ó. Ó, o terceiro aqui, ó. E o quarto, esse lado aqui, tá vendo? Todos bico branco, né? O do Veloster ele é amarelo. Provavelmente a vazão aí muda, né? Por isso que tá dando esse excesso de consumo de combustível. Vocês viram aqui, ó. Desliguei o carro, mas ficou registrado, tá vendo? Ó, 1 aqui, ó. 4, 2, 1, 3, ó. No teste da máquina aqui, eu só inverti aqui, mas ó, já dá pra ver uma diferença. Mas em questão de ml do bico original do carro, quantos que ele tem que dar de vazão, né? Por isso que o carro fica trabalhando em mistura rica, ó. Agora falta mais esse detalhe aqui. O dono vai comprar lá, né, o bico originais deles ali. Depois nós vamos fazer na segunda parte aí do nosso vídeo aí, beleza? Nós resolvemos aí a bateção do motor, carro com 110 mil aí.
falta, né, a engenharia dos caras de fazer um jet cooler para lubrificar isso aí, beleza? O problema é o pino, gastou os anéis e deu folga aí na linha de escape aí por causa dos bicos injetores, né? Aí a ignição começou a avançar demais aí, dá aquela famosa, né, pré-detonação e, né, ignição aí, batida de pino aí, onde gasta mais rápido aí, beleza? Vamos ficando por aqui aí, assim que nós já pegar os bicos aí, nós voltamos já com o carro na parte da injeção, agora que falta só isso aqui. E a parte mecânica aí, defeito crônico desse carro aí, pistão, né, anéis, pino e é por falta aí da engenharia do jet cooler para lubrificar aí, né, por causa da biela não ser vazada e não lubrificar o pino aí, beleza?